Escuta, sargento. Positivo. Haruhi, tu acabou de marcar pra gente aí no nosso mapa tático a localização de um acampamento da Sentinel, ok? Esse acampamento aí tá sendo usado como posto de caça de exilados. A gente tem que retomar o controle da área e devolver os exilados. Alguma dúvida? Nenhuma, capitão. Positivo. Tudo certo, então. Beleza. Já tem o visual do acampamento aqui? Positivo. Segura a posição, sargento. Vou falar com a batedora. Positivo. Nômade, ainda bem que você voltou. Precisamos partir para esse acampamento agora. Vamos te dar cobertura e ajudar se for necessário. Falou, combinado. A Sentinel vai pagar por tudo o que fez. Tudo certo, hein? Vamos lá, então. Tem uma tenda de atirador logo aqui embaixo, sargento. Vamos lá. Tem o visual. Inimigo abatido. Boa. Morteiro desativado. Segurei, tô iniciando o hack aqui. Positivo. Beleza. Tem atividade no heliporto. Uma patrulha. Operador de drone no heliporto, senhor. Positivo. Artilheiro pesado na sala do servidor, hein? Patrulhando a área. Positivo. Tem visual. Dois inimigos no meio da base, na área dos veículos. Tem visual. Tirador na torre leste. Positivo. Tem um blindado também. Outra patrulha na área norte. Positivo. Sem atividade na área das tendas, tem mais um artilheiro pesado na área da enfermaria. Tem um atirador entre as tendas. Eu vi outro passando por lá. Entre a primeira e a segunda. Beleza, tamo bem. Vamos invadir aqui pelo acesso leste. Tem menos atividade na área. Positivo. Beleza, vamos lá. Beleza, vai com calma aí. Prioridade, atirador da Torre Leste. Logo à frente, 12 horas. Ele ali. Inimigo abatido. Boa. Avançando. Tá coberto, capitão.
Tem um inimigo na entrada, hein? Ele tá de costas. Pode avançar. Positivo. Vai, vai, vai. Batido. Positivo. Mantenha a posição. Aguardando. Beleza. Guarita limpa. Vamos avançar. Positivo. Corredor limpo. Vai, vai, vai. Beleza. Tenda 1 limpa. Positivo. Tenda 2 limpa. Positivo. Beleza, sem atividade nas tendas. Beleza, cuidado com o avanço aí, hein? Tem um artilheiro pesado logo ao lado da enfermaria. Vamos com calma. Pode abater o blindado? Ok, vai. Inimigo abatido. Boa, boa. Dá escuta, sargento. Positivo. Fazendo a varredura aqui na enfermaria. Mantém posição. Positivo. Beleza, tudo limpo. Vamos reagrupar na entrada do heliporto. Positivo. Tô no fundo da tenda aqui. Beleza, tô no rec. Positivo. Patrulha dupla. Operador de drone ali, ponto, senhor. Sem visual do artilheiro pesado, mas ele tá por aqui. Aguardando. Beleza, a patrulha está saindo. Dá escuta, sargento. Positivo. Pode remover o corpo aí, hein? Patrulha tá voltando, sargento. Atividade, atividade. Positivo. Beleza, patrulha batida. Vamos lá. Positivo. Aguardando.
Pode abater o blindado. Ok. Vai. Primeira batida. Boa, boa. Direita limpa. Ok. Esquerda limpa. Direita limpa. Esquerda limpa. Esquerda limpa. Sala principal limpa. Ok. Sala de servidores limpa. Saindo pelos fundos, capitão. Tá coberto, pode avançar. Torreta, hein? Podemos hackear ela, capitão. Positivo. Vai lá. Tá coberto, pode avançar. Torreta hackeada. Beleza. Soldado da guarita abatido. Patrulha dupla à frente. Positivo. Boa, boa. Escuta, sargento. Positivo. Mantenha a posição, tô no rec. Positivo. Dois inimigos na área dos veículos. Sem atividade nos acessos, hein? Poucos inimigos agora. Mantenha a posição, vou avançar. Tem um inimigo voltando. Mantenha a posição, vou pegar ele. A gente devia mandar o operador de drone para outro setor. Batido. Vamos pegar os inimigos na área dos veículos, ok? Prepara. Positivo. Já tem o visual deles. 3, 2, vai. Tem mais gente nossa a caminho. Beleza, sargento, vamos lá. Não, não. Deixa o acesso comigo. Pega o acesso leste. Positivo. Vamos, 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 vamos. Beleza, tamo bem, tamo bem. Todos em alerta, pessoal. Tem mais soldados a caminho. Veículo no acesso norte, hein? Destruído. Helicóptero. É meu.
destruído. Beleza, acesso norte está limpo, hein? Vou avançar no apoio. Deixa pra lá. Nem responde. O que tá achando de tudo isso? Estão aqui! Beleza. A área tá limpa, hein? Matem nele! Estão concluída. Muito bem, sargento. Bom trabalho. Vamos parar os caras! Acharam a gente! Se protejam! É